Cruzeiro Seixas. O que é que recorda de Cesarinho? Isso dava para falarmos durante séculos, parece, não é? Sim, sim. Se conhecemos com 17, 18 anos, imagino o que se passou durante 17, 18, desde aí até a morte dele. Falando do Cesarinho, falar dele é, claro, levaria muito tempo. Que recordações é que tem do Cesarinho, da obra dele, da pessoa dele? Eu já disse há bocadinho, quer dizer, nós conhecemos adolescentes, de maneira que estaria 20 anos a falar do Cesarinho, não é? Ou uma eternidade. O Cesarinho era genial, né? E realmente eu fui um amigo que eu acompanhei durante muitos anos. Como é que se conheceram? O Cesarinho fez o favor de me dedicar poemas, de me escrever textos sobre mim. E além disso, claro, realmente era preciso dispormos de um tempo que não temos agora, não é? Mas o que é que acha desta homenagem que hoje fez a ele? A homenagem? Todas as homenagens são poucas para um homem como genial que é a obra do Cesarinho, tanto na pintura como na escultura, como na poesia. Como é que se conheceram? Como é que se conheceram? Na escola. Na escola? António Arroio. Foram colegas? Foram colegas. Qual é o aspecto mais marcante da personalidade dele, de Cesarinho, que recorda? O que é que recorda mais dele? O que é que admira mais? Na pintura dele ou na poesia? O Mário era desde os 17 anos um intelectual já. É? Estava dentro dele. Estava tudo dentro dele. É? O mundo inteiro estava dentro dele. De maneira que realmente, claro, era uma figura inesquecível e que me faz muita falta no meu dia-a-dia. Eram amigos inseparáveis, digamos. Ele dedicou-lhe alguns poemas, assim, à sua obra. Ele dedicou um poema. Mas há o aspecto poético e o aspecto da pintura. O que é que o mais impressionou na vida de Cesarinho? A pintura ou a poesia? Em princípio, realmente era a poesia que me parecia superior. Hoje parece-me tão boa uma coisa como outra. E acho que era dos pintores que se podia fazer uma exposição, que podia e devia fazer uma exposição itinerante para as principais cidades do mundo. É um pintor de escala universal, acho que sim. Um pintor. Acho que sim. A pintura do Mário era de tal maneira forte e nova que podia realmente percorrer o mundo e representar hoje. Recorda algum episódio particular, algum episódio da vida dele? Algum episódio curioso? Alguns quê? Algum episódio dele? Isso demorava muito, cara, eu tenho as marcadas. Claro, claro. E o Cruzeiro continua a pintar ainda? Não, eu estou cego praticamente. Ah, é? Deixa de pintar. Estou cego. Está cego, exatamente. Não posso ler uma linha sequer. Já não sabe. E claro que isto é um ato doloroso para um pintor, não é? É horrível. É horrível, evidentemente. Não é? Estar cá, estar morto. Agora é a memória que trabalha, a memória. Mas tem muita coisa, a memória. Agora já não trabalho coisa nenhuma. Mas é a memória que conta, sim, não é? A memória conta. E essas recordações que tem do Cesarinho. Ele esteve em Inglaterra, sabe? Ele esteve em Inglaterra. Chegou. Esteve lá com ele em Inglaterra? Chegou a ter lá com ele? Não, não, não. Nunca esteve lá com ele? Estive com ele uma vez em Inglaterra, mas foi uma coisa de passagem. E não foi assim dos tempos mais felizes da nossa vida. Certo. Olha, quando o conheceu, nos tempos escolares, você já descobria essa vertente? Foi ele que eles começou a revelar quando eram jovens? Absolutamente. O Mário, naquela altura, já sabia tudo. Quem é que começou primeiro a pintar? Foi o Cruzeiro Seixas ou o Cesarinho? Bom, eu tinha na família, a minha família realmente já pintava, já fazia coisa académica, evidentemente, né? E o encontro com o Mário foi realmente uma continuação disso. Portanto, marcou para toda a vida. Houve alguma influência mútua entre ele e entre os dois? Influência de pintura? Uma grande amizade. Não, da pintura não. Nada disso, não é?